Instruções de uso e instalação das lareiras a gás JX Metais. As lareiras a gás JX Metais são versáteis. A instalação é simples. Tenha em mãos os itens necessários já próximo do local onde a lareira será instalada. Este kit acompanha o produto. Primeiramente, posicione o anel de vedação na extremidade da mangueira metálica de gás. Este anel é imprescindível para evitar vazamentos. Segure a ponta da mangueira para evitar perder o anel e posicione a lareira próximo da saída de gás disponível no local de instalação. Com as mãos, rosqueie a mangueira na saída do registro de gás da sua casa. Utilize a chave apenas para o aperto final para evitar danificar a rosca. Abra o registro e utilize uma esponja com água e sabão para verificar possíveis vazamentos. Certifique-se de passar a esponja em toda a circunferência da conexão e procure por pequenas bolhas de sabão que podem se formar. Aperte mais utilizando a chave, se necessário. Confira novamente se o vazamento se extinguiu. Se necessário, aperte um pouco mais a conexão. Um pequeno vazamento sempre causará a formação da bolha de sabão. Por isto, é importante verificar novamente após o aperto o surgimento de mais bolhas até que elas não apareçam mais. Conecte o plugue elétrico na tomada de serviço padrão ABNT próxima à lareira. Posicione a lareira no nicho com cuidado para que os cabos e tubos fiquem para dentro. Para testar o funcionamento, pressione o botão regulador e aperte o acendedor elétrico simultaneamente, para que a chama piloto se acenda e mantenha o botão regulador pressionado enquanto o termopar se aqueça o suficiente, cerca de 30 segundos. Esta é a chama piloto. Nela está o termopar de segurança que desliga automaticamente o gás em caso da chama se apagar. Gire o botão regulador para a posição máximo e a lareira se acenderá. Após o teste, é necessário posicionar as pedras vulcânicas ao redor do queimador sem nunca obstruí-los. Posicione as pedras lado a lado ao redor de todo o queimador. Após o posicionamento, coloque as pedras mais compridas formando uma ponte sobre o queimador. Repita o processo de acendimento para finalizar a instalação. Pronto! Sua lareira a gás está pronta para aquecer os ambientes da sua casa. A lareira a gás JX Metais deve ser instalada em local com saída de ar, para que os gases não se acumulem. Lareiras a gás JX Metais, uma opção prática e elegante para aquecer a sua casa. Conheça melhor este e outros produtos em jxmetais.com.br.